my fucking god. Vamos que vamos, DJ! Alô, Henri, chama logo o sorteio direto, Henri! Produção, já chamou o sorteio. Pode jogar, não, pode jogar. Muda o nome aí, muda o nome, Henri. Eu tava Otávio Tal ainda. Tá aí. Chamou, tá na tela o sorteio. Atenção, galera. Rodando o sorteio. Vamos ver quem vai ganhar. Deu ruim aí, DJ? Você botou o e-mail errado. Você botou outro e-mail. Eu botei. Vamos lá, aqui, ó. Vai mesmo, vai embora. Não pode, tem que voltar. Volta aí. Volta lá, DJ. Conectar no Instagram. Bota aí, TBT Mix. Já tá ali. Vamos chamar o sorteio. E-mail incorreto, oh meu Deus. Vamos entrar. Continuar. Ativar. Continuar. Avançar. Vamos aqui, marcou aqui. Vamos que vamos. Vamos sortear essa camiseta, hein, galera. Show de bola. Já podemos? Ok. Chama de novo no DJ. Conectar no Instagram de novo? De novo, galera. Galera, o DJ Henry vai tentar fazer aqui. Eu vou começar o set, não vai atrasar tudo. Vamos voltar para a tela. Tá? Então, não, chama lá então. Chama o sorteio. Vamos de sorteio, galera. Atenção. 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Ganhador é Tatiana Paz. Alô, Tatiana. Tatiana Paz levou aí uma camisa. Camisa rosa, hein, Tatiana? Deu sorte, hein? Tá aqui comigo para ser entregue. Entre em contato aí pelo Instagram, arroba da House Brasil. Sem muito papo. Vamos de... Troca o nome aí, DJ. A câmera congelou, o que houve? De frente congelou. Então, vou soltar aqui, só para não ficar sem música. Vamos dar um jeito nisso. We'll be right back.
Vamos que vamos, galera! TBT Mix 80 na área! Show de bola, galera! Corre lá no Instagram, tá tempo ainda, hein? No final do set, sorteio da caneca! Caneca! I'm
Vamos que vamos, galera. Vamos se inscrever lá pro sorteio, hein? Fogo no chat, como diz o meu amigo Guto Loureiro. Daqui a pouco a fera vai estar aqui com a gente, hein? Enquanto isso, galera, corre lá. Se inscreve lá no Instagram, arroba da House Brasil. No final do set, sorteio da caneca tá aqui dentro, hein? Daqui a pouco eu mostro. You give
lived is no more than a token. We'll strike the flint upon the stone and tell me why. If I yell at night, there's a reply of blue silence. The screen is no comfort, I can't speak my sentence. They blew the lights at heaven's gate, and I don't know why. But if I work all day on the blue sky night, they're crossing their fingers, they pay the truth makers. The balance sheet is breaking up the sky. So I'm caught at the junction, still waiting for medicine. The sweat of my brow keeps on feeding the engine. Hope the crumbs in my pocket can keep me for another night. And if the blue sky mining company won't come, the sugar refining company won't save me. Who's gonna save me? Who's gonna save me? Who's gonna save me? But if I work all day on the blue sky mine, there'll be food on the table tonight. And if I walk up and down on the blue sky mine, there'll be pay in your pocket tonight.
grande abraço pra toda a galera que tá aí no chat. No final, manda um abraço pra todo mundo, um por um, hein, galera. Corre lá no Instagram, se inscreve. No finalzinho tem sorteio de uma caneca do TBT Mix, hein. Give it up.
of your country don't serve your king. Know your custom, don't speak your tongue. White man came to we can't.
Fogo no chat, galera, vambora! Daqui a pouco tem Guto Loureiro no TBT Mix 80! Senta o dedo aí, galera, se inscreve! Senta o dedo no like! Corre lá no Instagram, se inscreve! Arroba da House Brasil, vamos que vamos, hein! Vambora que a gente acabou de bater a marca de 100 pessoas no chat, hein? Let's go.
Vambora, TBT Mix! Vamos no chat! Como diz meu amigo Guto Loureiro. 10 horas tem Guto Loureiro, hein, galera? Essa aí é a saideira. Depois, agora, top DJ André Werneck na área. Chega pra cá, DJ. Alô, galera! Pessoal do resumo do Mostarda, na maior ansiedade. E aí, DJ, mensagem. Tá curtindo? Porra, eu não vou tocar. Eu tava falando ali com o Capelli e tal, eu não vou tocar. Tá curtindo? Ah, eu vim falar oi, galera, e você segue nesse clima. Isso é resumo do Mostarda. Bom demais, hein? Show de bola, né, DJ? Denis K que mandou mensagem e falou: esse DJ é foda. Tocando coisas que eu não ouço há muito tempo. Muitos anos já. Mas isso é que é legal na live, né? É poder cara, tocar coisas poder... que a galera curte. E relembrar, né? Nem lembra. Essa semana passada no TBT Mix eu toquei 4 músicas ou 5 aí que a gente não ouvia há uns 30 anos. Bom, a gente não toca há um ano. Tá tudo certo. São 29 de saldo, né? Dia 13 agora faz um ano que a gente foi. De tocar. Verdade, beleza. Verdade. Vamos mandar abraço pra essa galera aqui, DJ. Segura isso, hein? 112 pessoas no chat, hein? Então, como é que você quer que eu toque depois disso? Galera, olha só. Antes de mais nada, você que não é inscrito no canal ainda, senta o dedo no canal, se inscreve no canal, deixa um like aí, estronda esse set de like. Bombando, hein? Vai lá bombando. No Instagram, @ da House Brasil. Segue da House Brasil. Capelli. Lê lá o sorteio. Se inscreve no sorteio. Aqui, ó. Não acabou ainda não, hein? Vou prender no loop aqui daqui a pouco. Na verdade, eu tenho que aprender a mexer nessa parada. É a primeira vez que eu toquei nele também. É, porque o tal veio tocar com o equipamento dele. O Capelli. Então, ó. Seguinte, galera. Vamos partir pro sorteio, DJ? O que tá valendo? Tá valendo agora aqui. Mas microfone o que já deu que um tá valendo? Aqui. Tá valendo. Beleza, então muito obrigado, foi um prazer. Valeu, galera! Já meteu o pé com a caneca, já era, tá cancelado o sorteio. Isso aí. Não, mentira, acabou. Galera, mentira, mentira. Mentira? Você vai tocar de novo, tal? Capelli, vem tocar. Porra. Se liga, galera. Posso mandar um abraço, cara? A gente tá enrolando aqui pra galera se inscrever um lá, né, DJ? Chamado manda DJ aí, manda aí. E bola. Galera, senta o dedo pra galera aí. Flávio Guanabara. Flávio Guanabara hoje comprou um bote. Comprou um bote? Um bote. Conta essa história pra gente aí. E ele falou que quer se aproximar da natureza. É mesmo? Vai montar uma barraca em casa, uma cabana. Ele tem já, né, Capelli? Fala, galera do uma grupo! Uma cabana! Pô. A bicicletinha é uma parada assim, é uma bicicleta de anão. Olha, você sabe que o Flávio Guanabara, ele vem muito no programa. Ele é doente. Ele hoje, ele tá igual o Smeagol, ele tá trancado na caverna. Fala, Guanabara. Quem tiver precisando de alô, obra, Flávio Guanabara. Aquela abertura que eu fiz do Smeagol, em homenagem a você. Tudo de tudo no chat. Um alô pro Guanabara, né? Eu mando 10 alôs pro Guanabara aqui, ó. E aqui? Tudo de tudo. Tá aqui, ó. DJ MP4 na área. Ih, rapaz, MP4 na área. Table. Carlão. Cara, se você for até... Cupim, DJ Marcelo Grande Cupim. Marcelo Cupim na área. Cupim. Cupim, vamos fazer o seguinte, Cupim cara, não pôde, eu chamei ele duas vamos, vezes vamos e não pôde. Vamos parar de tocar música e vamos contar piada. Porra, tem 20 DJs secando a gente, um equipamento que eu nunca vi na minha vida essa parada. O que é mais repete o que você falou aqui no começo, a gente tava aqui brincando aqui. Isso é pra quem? Isso é pra... Isso é maluco, mano. Isso aqui separa as crianças dos homens. Não é? A gente vai mostrar pra eles que DJ... Toca com qualquer parada. Como diria Vicente Matheus, entrou na chuva pra se queimar, né? Vou contar pra vocês uma festa que eu fiz em Blumenau. Conta e o cara aí, me deu um CDJ quebrado, botou outro, queimou. Aí falou assim, no clube tem um aparelho de DVD, te interessa? Ih, rapaz. Eu falei, manda vir, pô. Ih, rapaz. Manda vir. Aí eu vejo aqui. Aí pegou, hein? Não sei se dá pra mostrar pra galera a quantidade de botão que tem aqui. Pera aí que eu vou mostrar pra galera aqui, aguenta aí. Vamos jogar aqui pro...
pra câmera do mixer. Aí, DJ. É um bocado de botão pra apertar aí. Só não aperta agora, não, só tá fazendo M aí, ó. Sensacional. Gostou? Se eu me der bem no fim da festa, eu levo. Eu quero saber com a produção o seguinte. Tá pronto o sorteio, produção? Não, sorteio porra nenhuma, essa caneca é minha. A gente sorteia outra, não tem problema. Tá então pronto o sorteio, produção? Vamos sortear. Quem vai querer beber DJ Júnior Machado? Aqui. Rapaz, é um compromisso, né? Vai levar, sorteio? Não? Você não ia levar? Não. Você vai beber o Júnior Machado? Eu vou botar aqui. Quem vai querer levar? Quem vai bota ganhar? Aqui. Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou ver a galera tá aqui. Aqui, ó. Segura aí, galera. Alessia! Produção tá preparando, já tá no esquema? Alessia, prepara as cartas, joga o baralho, porque hoje o bicho vai pegar aqui, Alessia. Então, ó, vou chamar a tela. Chama aí, DJ. Tá na tela? Atenção, galera, sorteio, hein? Vamos ver quem é o ganhador. Vamos lá. Senta o dedo, produção. Marcelo Cupim desafiando 5, a gente. 5, 4, 3, 2, 1. Deu quem aí? Grande Léo Vasconcelos! Jabá, grande Léo! Jabá, senti o clima de Jabá, hein? Léo Vasconcelos, já veio aqui no TBT Mix, já tocou. O Henrique tá só assim, ó. Que venham mais TBT Mix com caneca, né? Eu quero saber. Pra quem o seguinte, não sabe, galera, quem confeccionou Guanabara todas as canecas e camisetas foi o João Gandão aqui. DJ Henrique. Não, vem pra cá, abração porra pra ele. Vem não, pra cá. Não, vem pra cá, por favor. Não, daqui a pouco a gente cá vai. Então, feito o sorteio. Vira a câmera pra lá, então. Ó, DJ, eu vou te contar do já teu enrolo, tempo, já hein? Enrolando. Já enrolamos bastante. Então beleza, se liga, galera. A partir de agora. Não, pera aí, vai... a partir de agora não. Gente, cadê minhas músicas, pô? A gente vai fazer um intervalo, renovar o link. Você tá nervoso, ele tá tenso. Não fique tenso, DJ, não fique tenso. Então, galera, olha só. Você que tá aí no chat, já se inscreveu, sentou o dedo, já deu um like. Já foi lá no sorteio, seguiu da House Brasil. Conta 2 minutinhos aí. Desconecta e conecta de novo, que na volta tem, ó. Quem? Como é teu nome mesmo? Tal. O tal de André Werneck. Valeu, DJ, ó. Vamos pro intervalo. Já volto pra te entregar. Todo mundo de volta. Com honra, hein? Com honra, hein? Todo mundo de volta pra assistir. Não ganha nada. Aí não toca. Vamos que vamos, vamos chamar o intervalo.